E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Michael trazendo mais um game pro nosso canal aí. Dessa vez é Guardians of Middle-earth, os Guardiões da Terra-média, galera. E baseado naquela trilogia aí de filmes do Senhor dos Anéis aí. Vamos que vamos. Escolher o conteúdo para salvar aqui. Agora eu vou pedir a vocês, galera, que deixem o seu joinha no vídeo aí, beleza, galera? E também deixe nos comentários se acharam do vídeo. E sempre dando aquela checada na playlist do canal, beleza, galera? Muito obrigado aí, vamos juntos aí conhecer esse game. Vamos lá, Profile, Autoplayer, beleza. Pular tutorial, beleza, pode ser jogo criado. Vamos lá. Temos aí o Mago. Load, carregando load bonitinho. Vamos dar uma observada. Basic Controls. Controle básico. Vamos lá. Controle básico. Vamos dar uma observada. Bem-vindo ao básico. Bem-vindo ao controle. Treinamento de controle básico. Essa lição era para te ensinar o ataque e defender. Essa lição seria para te ensinar a atacar e defender-se dos inimigos. Galera, desculpa meu inglês, que meu inglês é péssimo, mano. Entendeu? Vamos lá. Well done. Ah, bem básico. Então, nossa, agora são quatro. Nossa, a mighty blow to darkness. You have missed your target. Excellent. Keep practicing. O que deu para entender até agora, galera, é o seguinte: temos ali a barra no canto inferior direito, entendeu? Nós temos ali uma barrinha com os botões correspondentes. Temos o A, o B, o X e o Y. O Y está travado e o botão RB. Cada ação ali pode ser representada por um botão. Por exemplo, nós acabamos de atacar agora. Tá vendo? Nós acabamos de atacar agora. E vamos usar o X, ó. Ah, bem fácil o jogo até que. Até que não é tão difícil não. Achei que seria um jogo complicado, porque esse é um pouco de estratégia, né? Até que não. Ele tem que estar dentro da linha de mira aqui para poder acertar ele, ó. Tá vendo? Ele tá dando dentro do ataque de mira, eu consigo acertar ele. Tá vendo? Treinamento já acabou. Poções e comandos. Soldados e torre. Upgrade creatures. Isso aqui significa dar aquela levantada, né? Aquela upgrade, né? Vamos tentar o comando porção. Olha lá, acertou, tirou um sangue meu aí, ó. Tá. Your health. Ah, já manda eu colocar com digital, olha, digital para baixo. Recuperar. Pronto, consegui, boto digital para baixo.
Esse game aqui é bem bacana, cara. E o cenário, achei bacana o cenário. Grandão, hein? Ó. Recuperar de novo. Segurar LB. É, agora vamos a soldados e torres. Vamos lá. Estamos passando pelo treinamento básico, né, galera? Muito básico aí, que sem um treinamento não dá. Torres. Essa é uma torre aliada. Necessita defender a base. Ah, entendi. Defenda a minha torre. Certo? E a torre dos caras que se dane, mano. Vamos quebrar a torre deles. Entendi. Iniciei com um feiticeiro aí. Uma planta. Essa plantinha aqui. Ah, entendi. Eu posso passar nessa planta aqui pra pegar de novo. Só que eu vou ter que esperar essa contagem, tá vendo? Ah, mas bacana, hein? Gostei dessa parada, mano. Vamos buscar lá. Ajudar os nossos amigos. Estão lutando lá, ó. Não, aquela torre lá é dos inimigos, certo? São as torres dos inimigos. Temos que destruí-las, certo? Pronto, quebramos uma já. Partimos para... um cara morreu na explosão, mano. Ih, mano, agora vem o exército dele contra a gente. Ah, será que estão consertando as... não, estão não. Caraca, a torre do cara tá... enche o sangue, desgraça. Bem, eu tenho que aprender a usar a magia também. Bom, destruiu mais uma torre. Não era bem essa estratégia, né, galera? O certo é eu tacar magia, usar um feitiço. Só que o jogo tá bem no início e eu não sei usar esses poderes direito. Mas vocês podem ver que o jogo é bem complexo. Igual aqueles jogos como Crash of Clans, entendeu? Então, conforme tu vai aprendendo, tu vai desenvolvendo. De repente, na segunda vez que eu for jogar... eu vou estar mais apto a vencer. Ah, level up, ó. Tá vendo? O level já subi de level já. Viu lá? Ó, liberou umas magiazinhas. Liberou algumas paradinhas pra fazer uns feitiços. Vendo? Posso aumentar um ranking. A ranking 2, na verdade. É. Tem algumas coisinhas pra fazer. Tô a recal base. Ah,
Aí completei o treinamento. Agora upgrade criatures. E magia. Shinis é a alma, se eu não me engano. Agora não tô lembrado o que significa essa palavra. Welcome to the upgrades, creatures and shrines training. Criar. Ixi, aqui dá upgrades. Criar e dar upgrades. Very good. Ah. Barraca Elite Soldier, posso melhorar ela, ó. B. Aí, melhorei ela, tá vendo? Posso melhorar, agora entendi. Olha lá, já criei já. Very good. Ó, segurando aqui os dois botões. Vou botar o quê? Enemies para... causa habilidade a mais 4 segundos. Strike Guard ou 63 dá mais. Vou dar, ó. Bem, estou aprendendo a fazer upgrade. Olha lá, já melhorei um pouco mais. Caraca, tô vendo aquele maluco ali, mano. Você é louco. Aí a galera vai fazer, assim, mas também não é documento não. Pronto, já aprendi a dar upgrades. Bem, agora temos aqui a plantinha. Upgrade nas torres. Isso aí. Eu tenho que ir fazendo a manutenção. Agora entendi. Eu tenho que fazer. Tipo, tem um cenário de batalha aí. Eu tenho que ir fazendo a manutenção nas minhas torres e ir matando os caras e tomando as torres deles, entendeu? É um jogo bacana, galera. Eu gostei pra caramba desse jogo. Só que é um jogo que demora a jogar, turma. Não adianta você, ah, vou jogar. Não, vai demorar. Por ser um jogo que tá até em outro idioma também. Tá no inglês, né, galera? E quem não saca muito de inglês aí, vai demorar um tempo aí pra acostumar. Aí, ganhei mais um level, ó. Entendeu? Ganhei mais um level. Beleza, vamos lá. Upgrade nas torres. Ó, já vendo? Só dá upgrade, preciso ler. Opa! Não, tem que ficar, se não ficar. Pensei que era no automático, não. Tem que ficar no local. Ah, entendi. Deu, acho que tem mais uma aqui. Ih, mas já tem um monstro atrapalhando. Nossa, mano! Esse monstro é meu? Essa criatura é neutra. Ataque provado, ninguém. Matar criaturas. Será que eu vou querer mexer com esse bicho mesmo? Caraca, mano. O bichinho é forte, mano. Matei esse otário. Excelente. Agora eu marquei o mapa. Ah, essa região aqui agora é minha, ó. Tá vendo? Eu vou tomando o cenário. Como posso também perder o cenário? E perdendo terreno e perdendo o campo de batalha, lá, ó. Tá vendo? Vou inverter essa torre pra mim. Agora essa torre aqui é minha, mano. Pô, esse jogo é muito bacana, velho. Olha lá. Acabei o treinamento básico. E claro que se fosse o básico treinamento, né? Vamos lá. You have completed this battle training. Completei o treinamento básico. Agora você sabe como é que funciona. Agora é a batalha. Entendeu? Explico os demais menus. Só que os menus de experiência eu já sei. Já que experiência é o quanto é necessário você passar de leve, a quantidade de sangue. O resto a gente não precisa nem ter um tutorial. Entendeu? Aí tá explicando sobre o mapa ali. Entendeu?
sobre o GPS, sobre as batalhas. Galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Só queria mesmo mostrar o game. É os Guardiões da Terra-média. Muito bacana esse jogo, eu recomendo. Joguei pouco, mas eu já gostei. Vou continuar jogando aqui, beleza? Galera, deixa um joinha no vídeo aí. Tamo junto e misturado. Se inscreva no canal se não for inscrito. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Falou!